Nesta quinta-feira, dia 14 de janeiro, encerra o prazo para justificar a ausência de quem não compareceu ao primeiro turno das eleições municipais no dia 15 de novembro. Você pode fazer isso pelo aplicativo e-título ou Justifica. Você tem que postar nesse sistema justificativas, como por exemplo, bilhete de passagens, boletim de ocorrência que comprovem por que você não compareceu às eleições. Após isso, o juiz eleitoral vai analisar se aceita ou não a justificativa. Mais informações você consegue obter no telefone 148, que é o sistema SOS Eleitor.